Oi, gente! Hoje nós vamos jogar esse jogo aqui do gato. Mas antes já vai deixando o like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para não perder nenhum vídeo. Vamos lá. Esse gato tá meio feio. Não gostei. Não, ele é bonitinho. Aqui, eu queria mudar. Aqui! O azul! VIP. Será que o preto dá? Também não dá. Grátis. Esses são grátis. Chapéu. Tudo VIP. Coitadinho. Ele vai ter um gorro. Olha aí o gorro, gente. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Eita. O que tem que fazer? Tem que quebrar. Como é que quebra? Ué. Como é que quebra? Oxi. Ué. Calma aí. Gente, eu voltei. Eu tive que sair do jogo e entrar de novo. Aqui, ó. Agora eu consigo quebrar. Vai, quebra. Quebra. Quebrar tudo, mas tudo, hein? Vamos lá, gatinho. Vamos lá. O que eu consigo então? Nível 2? Oxe, o gato é dançarino? É outro joguinho de gato esse. Vai. Quebra tudo. Meu Deus, eu tô quebrando tudo mesmo. Quebra. Eu que tô quebrando isso? Pula, bicho. Ué, aqui no micro-ondas. Não dá pra quebrar nada. É tudo, não dá nada. Meu Deus. Aqui eu consigo pelo menos. Quebrei. Oxi. O que eu posso quebrar? Isso aqui? Isso aqui eu consigo. Dos pequenininhos, sim. Só falta mais um que eu vou ir pro nível 3. Aí, eu consegui. Vamos, gato dançarino. Aqui é até o nível 7. Meu Deus. Gente, quando tiver no nível 5, eu vou pausar pra já estar no nível 7. Entendeu? Isso dá pra quebrar? Isso não dá. Isso dá, será? Ai. Ui. O que tá fazendo aí, amigo? Aqui eu consigo? Aqui eu consigo. Olha aqui, ração. Nível 4. Tudo é nível alguma coisa. Agora eu consigo. Agora sim. Vamos. Gente, eu não sei se no começo eu falei pra vocês deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Não lembro. Se eu não falei, deixa aí. Se eu falei, vocês já se inscreveram e deixaram o like. Deixaram. Ui, mais 60. Nossa, que travado, velho. Vai.
Tá aí. Vai, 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 vai. Vai. Ui, ai, coitado do gatinho. Eu vou escapar. Agora eu vou lá fora. Ué, será que dá pra quebrar? Uh, pula. Pula e quebra. Aqui o abajur. Ui, quebrei. Cuidado com sua tigela. Eu não. Agora eu acho que eu posso quebrar o vaso. Nível 6. Nível 6. Tem nada no nível 5? Ai, gente. Eu vou pausar aqui, ó. Olha o que eu achei. Nível 7. Quebrei. Quebrei esse não, a imagem do gato. Que é cat em inglês. Não faça bagunça. Eu trabalhei duro isso. Agora onde meus modelos vão ir? Eu acho. Minha cadeira de pintura. Ah, aqui. Ali o potinho que eu já achei. O que dá pra quebrar? Será, gente? Um monte de coisa. Um monte. Montão. Tem um monte. Aqui já pode. Coitado do gatinho. TV. Tudo TV. E o abajur? O abajur eu consigo. Quebra esse abajur velho. Você não iria gostar de mim com raiva. Ia, adorava. Se você ficasse com raiva. Meu Deus do céu. Depois eu volto com você, gente. Aê. Não, minha geladeira. Eu consegui quebrar. Agora eu posso quebrar a TV. Olha. Quer dizer, eu não sofri desse jeito. Nível 7. Vai, gatinho burro. Quer dizer, gatinho é meio ruim. Quebra, ué. É aqui. 125. Agora o vaso. Eu não tinha ideia de que você é tão forte. Nossa. Vai mais. Meu Deus do céu. Chame um encanador. Oxe. O que? Será que isso dá? Só nível 7. Já é nível 7. Eu tô quase chegando. Eu tô quase. Tut. Aê, agora eu posso ir pra lá. Nossa, aqui fora é bem mais legal. Nossa, olha essa árvore. Nossa, que grande. Quebra. Tô brincando. Nossa, é até o nível 9. Meu Deus do céu. Quebra isso, gatinho. Já passou uns 30 minutos, eu acho, do começo. Vai, quebra. Nossa. Gente, quando eu meio falo muito, parece que minha voz vai saindo. Ui. Eu comprei isso na árvore na minha viagem à China. Tô nem aí. Quero quebrar tudo. Ó, que eu faço? Não. O que ela falou, será? Nada? Olha os gansos, eu acho. Não,
não provoque o Flamingo. Não provoque o Flamingo? Oxe, eu vou. Ó! Esse prato. Uma escada. Nó! Tô em cima do telhado. Nossa, olha a vista, que linda. Um patinho. Ó. Ai, pra quem não sabe, eu gosto de panda. Amo, quer dizer. Ui. Tut, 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 tut. Vai. Sobre esse escorregador velho. Vai, mais. Nossa, mais 400. Eita, você é louco. Castelinho, quebra o castelinho. Gente, esse aqui é o segundo. Até o terceiro eu vou terminar o vídeo. Até quando chegar no terceiro. Gente, pensa que isso demora um ano. Vocês não têm noção. O que é isso? Será que... acho que eu não vou. Tô brincando. Miau. Meu cacto. Cacto. Então tô todo espetado que eu comi. Vai, quebra. Bichinho tonto. Coitadinho. Acho que ele é cego, do jeito que não enxerga. Eita, meu Deus, gente. Eu ia fazer um vídeo hoje, eu tava pensando na escola. Eu vou fazer um vídeo de lacre no Brookhaven. E eu esqueci, meu Deus. Agora já era. Deixa. O que é isso? Tem um nível 10. Ai, meu pai amado. Tudo alguma coisa nível. Sempre. Eu esqueci o nome disso. Patote. É meio assim. Esqueci o nome. Deixa. Posso quebrar a piscina, porque... Ai, minha garganta. Porque... Para, jogo chato. Eu estava planejando uma festa na piscina. No! O quê? Meu Deus, gente. Acho que eu tô uns 10 minutos, eu acho, já. Mas não é por aqui que acabou o vídeo, não. Só quando eu tava no terceiro. Ui. Ui, aonde eu vou? Tem mais nada. Não tem mais nada mesmo. Essa árvore linda. Linda! Meu Deus! Nossa, o bichinho é forte, hein? Meu pai plantou aquela árvore. Nossa! Que pena. Pois agora ela tá lá no céu. Olha esse flamingo, tudo arrebentado, tudo enferrujado. Olha, barro. Esqueci, não sei o que é isso. Melete. Ei, não espalhe o composto por aí. Meu Deus, minha garganta toda hora assim. Quase... Ai, não. Não. Gente, eu vou parar um pouquinho de falar. Minha garganta tá muito...
garganta. Acho que eu tô bem. Agora eu tô um pouquinho mais. Vamos lá, gente. Quebra essa árvore, gato. Olha, eu caí ali, eu meio que caí. Que isso? Ui. Quebra. Eita, nível 10. Tut. O que é isso? Que certa é essa? Uma bomba. Mi. Vai. Bim. Bim. O quê? Não. Não, a planta. Ai, eu vou morrer. Ai. Ui. Isso não vai dar certo. Deixa o like. Oh, que... Ah! Agora sim. Gente, eu vou terminar de... Oi, como... Terminar de quebrar as coisinhas um pouco, a metade. E vou terminar o vídeo. Vai. Quebra esse carro, velho. Meu Deus, ele explodiu. Ui. Quebra. Quebra tudo. Tut. Aê, vai, gatinho. Ai. Aqui dá pra quebrar? Ui, dá. Isso, vai, quebra mais. Meu Deus do céu. Pense nas crianças. Não. Ui, o ratinho. Ratinho, tchau. Já foi. O mouse se recuperou totalmente após um pouco de terapia. Oxi! Vai, sobe. Sobe, gato. O que tem que fazer? Tem que derrubar essa porta? É aqui? Não é. Opa, quase que eu caio. Vou arrombar essa porta. Nossa! Achei que era o tut. Isso é má sorte. Gente, quando chegar no 12 ali, eu termino o vídeo. Ai. Pantufa, ai, que legal. Olha o que eu faço nesse guarda-roupa. Ai, meu Deus do céu, ai, que susto. Olha o esqueleto. Tut. Então, gente, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado